E hoje uma noite para lá de especial, porque nós estamos dando pontapé à 25ª edição da Mostra Campinas Decor, no Cotuca. E aqui está minha querida amiga, Sueli Cardoso. Boa noite, tudo jóia? Tudo bem. Sueli, você fez um discurso, estou arrepiando, porque é uma edição que seria uma edição especial pelos 25 anos, mas por tudo isso, né, que o planeta passou, que a humanidade passou. Estava conversando com você que a força de vontade, a fé, a superação, os desafios que normalmente já fazem parte da rotina de um Campinas Decor foram multiplicados, mas vencemos e está entregue um patrimônio esplêndido para a cidade de Campinas. Me fala um pouquinho. Bom, toda essa situação que a gente enfrentou, o mundo enfrentou, né, realmente muito difícil. Mas é isso que você falou, é a fé, é acreditar, sabe, é seguir em frente. Tá meio no meu DNA essa força, a gente vai buscar às vezes onde não tem. Eu acho que os profissionais, os patrocinadores também muito, acreditaram muito nisso, foram juntos, né? Então assim, em alguns momentos, ai meu Deus, não vai? Vai! Então quando não era de um patrocinador, era de um expositor e a gente vai. E assim foi, a gente aguardou um ano e pouco com essa força de todos, a cada dia, acreditando, e hoje tá aqui. E aqui, tá realizado. E aí, a gente tá falando, vamos pras coisas boas agora. A gente tá falando que é uma das mostras mais imponentes da Campinas Decor. Pelo número de ambientes, pelo tamanho do prédio, pela responsabilidade de mexer num patrimônio histórico de um Ramos de Azevedo, do início do século XX, ou seja, muito, muito importante. Me fala dos ambientes, da quantidade, dessa coisa do Ramos de Azevedo, esse espírito que está presente, essa energia presente. Me fala do que esperar dessa edição. Bom, essa parte aí da gente trabalhar num patrimônio histórico é muito complexa. Imagino. Nós temos aí o CONDEPAC, o CONDEFAT, a gente tem que respeitar todas as normas, a gente não destruiu nenhum pedacinho daquilo que teria que ser preservado. Então, acho importante que o público saiba que foi feita uma recuperação para que o prédio volte, mas a qualquer momento tudo aqui está preservado para ser restaurado um dia. Então, nossa primeira complexidade foi chegar nesse ponto junto com os órgãos que são sérios, que exigem, e isso foi muito difícil. São 58 ambientes, se não me engano. Quantos profissionais? Me fala um pouquinho dessa dimensão. São 58 ambientes, acho que 88 profissionais, é bastante. É muito. Os ambientes estão belíssimos porque proporciona isso o prédio, né? A trazer ambientes maiores, com mais ideias. Então, assim, uma situação assim. Esse patrimônio de Ramos de Azevedo em Campinas, ele é um pouco diferenciado de alguns outros que a gente já fez. Ele tem muito glamour na sua arquitetura. Sim. Então isso colabora, né? Muito, é um pé direito altíssimo já naquela época, né? Naquela época. Então acho que os profissionais souberam aproveitar bem. Então isso vai ser muito importante, a gente mostrar para as pessoas todas as novidades, as tendências, tudo que ela pode levar para casa. E com certeza vai encontrar aqui ambientes que ela vai querer. Vou querer um desses na minha casa. Bom, pessoal, nosso prefeito Dário Saad está aqui. Não poderia ser diferente, né, prefeito? Uma data muito especial, depois de uma espera muito aguardada, mas finalmente mais um patrimônio histórico da cidade recuperado, devolvido, né, para a sociedade, e que eu tenho certeza vai trazer muitos frutos. Boa noite, prefeito. Boa noite, sem dúvida. Essa entrega do Cotuca aqui, essa parceria que o Campinas Decor fez com a Unicamp, onde o Campinas Decor restaurou maravilhosamente esta unidade, é um presente para a cidade de Campinas. Aqui tem história de educação e Campinas
já foi a cidade do café, já foi a cidade da cana-de-açúcar, já foi a cidade da indústria, hoje é a cidade do comércio, da tecnologia e da educação. É verdade. E aqui representa a educação de Campinas. Campinas tem uma característica de renascer das cinzas. A Fênix, que é o símbolo do brasão da cidade, é verdade. Representa a recuperação e o renascimento da cidade depois da febre amarela. Agora, nós passamos por uma pandemia também, a pandemia da Covid-19. Eu tenho certeza que a entrega do Cotuca, restaurado pelo Campinas Decor, simboliza esse renascimento de Campinas. Renascimento não, mas é essa retomada de Campinas no pós-pandemia ou no controle da pandemia da Covid. Um novo ciclo, tenho certeza, a gente vai se iniciar. Prefeito, agora vamos lá. Arquitetura, design, paisagismo, decoração, você gosta? Vê como que é o teu olhar para esse universo. Eu gosto de patrimônio histórico. Eu gosto de arquitetura. Quando eu vejo uma construção, seja uma casa, seja um prédio público, seja um prédio particular, com arquitetura diferenciada, eu fico admirado. Uhum. Então, assim, eu sou um fã da arquitetura, das linhas, então... Tá no sangue. Tá no sangue. Eu gosto muito mesmo. Fico muito feliz de poder estar aqui hoje na entrega do Cotuca. Para mim é uma alegria muito grande. Pessoal, apresento para todos vocês Antônio José Meirelles, nosso mais recente reitor da Unicamp, tudo bom? E daqui para frente vou chamar de Tom Zé, não vai ter jeito. Tá bom, Douglas, sem problema. De fato, é esse o meu apelido, né? Uhum. Eu assumi a reitoria da Unicamp em abril, meados de abril desse ano, e tenho a felicidade de estar aqui participando dessa abertura da Campinas Decor, que representa o resultado muito exitoso de uma parceria iniciada na gestão anterior da Unicamp com a Campinas Decor, que permitiu a restauração do prédio do nosso colégio técnico. Um colégio técnico que é muito importante para Campinas, muito importante para a nossa universidade e que é um patrimônio arquitetônico da cidade de Campinas. Gostaria de chamar a atenção que essa é a terceira parceria de êxito com a Campinas Decor. Ah, eu queria falar isso. Nós tivemos a Fazenda Argentina mais recente, não me recordo as outras parcerias. Cis Guanabara, a Estação Guanabara, que é a Unicamp também administra, é um centro cultural da Unicamp. Uhum. Né? E essa é a terceira parceria. E você vê que interessante, né? Marca coisas importantes da história da universidade e também olhar o passado, o presente e o futuro de Campinas. Né? Cultura, né? Inovação. Fazenda Argentina hoje é ocupado pela nossa agência de inovação. E aqui nós estamos, eu poderia dizer, na Rua da Educação de Campinas. É verdade. Os meus filhos estudaram no Cutuca. Uhum. Eu estudei no Culto à Ciência. Então, para mim, essa... carrega uma emoção especial, né? É. Porque é a ligação com o meu passado recente, onde meus filhos estudaram até um tempo atrás, e também aí, de 68 a 72, eu estudei na outra quadra. E nós temos aqui cerca de 2.100 alunos que são formados em cursos técnicos, são formados no ensino médio da melhor qualidade, naquilo que é genérico, né? E também na melhor qualidade da formação de técnicos para o mercado profissional, para continuar a vida, se formar em outras profissões na graduação. Então, nós estamos aqui contribuindo para o desenvolvimento da cidade e com essa combinação entre história e tradição, né, feito por um arquiteto engenheiro, como o Ramos de Azevedo, um prédio restaurado pela Campinas Decor e pelos patrocinadores dela, e algo que vai trazer muito benefício para a universidade e para a cidade de Campinas. Cara, então, a sociedade, é algo, uma beleza. A sociedade, todos nós começamos a ganhar. Tom Zé, estamos bem representados e felizes de ter um reitor à altura do Tom Zé à frente da Unicamp. E é isso, gente. Um agradecimento especial a todos que fizeram parte e à Unicamp, que vai, com muito, mas muita honra e satisfação, celebrar as novas atividades do Cotuca. Obrigado, Tom Zé. Obrigado, Douglas. Boa noite, tudo bem? Tá feliz?
Boa noite, feliz demais em ver esse prédio inaugurando mais um Campinas Decor, né? É, a gente tá tendo aí as autoridades, a Sueli falando, é muito saboroso, independente da questão comercial, das expectativas de relacionamento, negócio, é muito especial participar de um momento que não tem igual na história como a restauração do Cutuca. Você é de São Paulo, já se ambientou, já sabia esse peso de responsabilidade que é estar aqui dentro? Na verdade, eu conheci reformando aqui, já para a Mostra Campinas Decor, né? Mas eu vi todo o trabalho que tiveram para conseguir projetar e reformar o Cutuca, né? Uhum. Então é uma equipe de feras na arquitetura aí que pode deixar o ambiente dessa forma, né? Conceituado e bem atrativo para a visitação. Uma das questões muito importantes em tudo isso, a gente vem falando, foram a utilização dos vidros, eles foram todos restaurados, tirando aquilo que é usado, né, nos ambientes, nos espelhos e por aí afora. E a Color Vidros, mais uma vez, participa. Nós estamos em quais ambientes? A gente está com a Mariana Oliveira, que a gente está com o painel decorativo, a gente está com a Guacira Bonafé. Ah. E no espaço Viver Guardian. Viver Guardian. O espaço Viver Guardian todo dedicado, e ali eu acredito que tudo que de vidros a gente imagina ter um pouquinho, especialmente o que a Color Vidros está lá presente. O ambiente da Guardian é um ambiente assim, recheado de novidade, assim, de vidro, né? Principalmente o vidro colorido. Então ele foi muito utilizado como um revestimento, com várias texturas, alguns tipos de estampa. E a gente trouxe um lançamento que é uma que a gente uniu a tecnologia com o vidro. Então isso tem muito a dizer a quem vai querer visitar a mostra, né? É um convite aí para as pessoas virem visitar. Você estava me falando que a Mariana Oliveira também tem algo diferenciado. Nós vamos mostrar isso nos canais da Color Vidros. Mas especificamente, o que tem ali? Na Mariana Oliveira, a gente lançou uma coleção chamada Fino Traço, que é um revestimento com vidro colorido e uma textura suave com riscas. Nossa, riscas finas. E a gente introduziu também um sistema, que é o sistema inteligente, que dá para você conectar o seu celular no painel de revestimento. Para vocês entenderem, né, vocês que acompanham os canais da Color Vidros, a questão de colocar um vidro na cor, ou um detalhe, um design, um acabamento, não é tão simples quanto parece. Me fala um pouco da nossa expertise para que eles entendam que o vidro não é apenas colorido, ali tem muita história, para que aquele produto possa ser aplicado em diversas situações. O vidro, ele deixa de ser só um vidro para janela, um vidro para box, né? Esse é o conceito que se utiliza no vidro. Mas depois que ganhou a cor, ele serve para um revestimento ou um tampo de mesa. E aqui nessa mostra a gente vai mostrar alguma coisa desse princípio, né? Tá. De poder transformar o vidro que é transparente na cor que você imaginar. E aí, gente, precisa de máquina, precisa de tecnologia, precisa de conhecimento, precisa dos especificadores auxiliando, ajudando, bolando novas formas e a gente correndo atrás para surpreender e eficientemente concretizar tudo que alguém pensa com muita ilusão, muito pensamento criativo, e alguém tem que executar. Esse alguém, Color Vidros. Obrigado, Vitor. Eu que agradeço.